vocês. Hoje nós iremos aprender brincando. Vocês vão precisar de um prato raso, também farinha ou algum outro material, tá bom? Aqui eu tenho areia. Lembram que nós encaminhamos para vocês uma plaquinha. Isso, com o alfabeto. Então você pega a plaquinha também, deixa aí do lado, que nós vamos trabalhar com ela. Vou esperar, ó. 3, corre lá. 2, ah, já chegaram? Muito bem. Então vamos lá. Vocês já colocaram aí a farinha no prato? Ok. Vocês vão utilizar apenas a plaquinha e o seu dedinho. Vamos juntos então? Deixa eu pensar aqui em uma letrinha. Ah, a letra do meu nome. Então eu vou escrever aqui, ó, dentro do prato. Isso, ó. A letrinha S. Olha só como ficou. Agora vocês vão fazer com outras letras do alfabeto, combinado? Não esqueçam de pedir para o papai ou a mamãe tirar uma foto. Registre esse momento e envie a sua foto para a sua professora. Um beijo e até mais!